Os sete pecados capitais são um importante conceito cristão, porém, nada disso está na Bíblia. Eles surgiram apenas 345 d.C., mas foi somente no século XIV que Dante Alighieri os reuniu em seu livro A Divina Comédia. A partir daí, eles entraram completamente em nosso imaginário, e embora a sociedade moderna tenha mudado seus valores e percepções, esses pecados continuam a ser relevantes como um reflexo das fraquezas universais que enfrentamos. Olá, tudo bem? Esse é o Seja Uma Pessoa Melhor e hoje vamos explorar cada um desses pecados capitais. E nossa primeira parada é no andar da luxúria, que é a instrumentalização do amor, ou amor de comida. Quando falamos que amamos peixe, isso quer dizer que amamos comer peixe, ou seja, amamos o prazer que a carne de peixe nos dá. O mesmo acontece na luxúria. Você pode até falar, eu amo você, mas o que você realmente pensa é, eu amo o prazer que você me dá. E isso leva à objetificação das pessoas e ao comportamento irresponsável e prejudicial. Não compactuar com esse pecado é valorizar a intimidade, mas dentro de relacionamentos saudáveis e respeitosos. Agora, vamos para a gula, que é dar muita importância no ato de comer ou beber. Santificar os prazeres do estômago. Automaticamente, pensamos na pessoa obesa, mas a gula vai além disso. Ela não é só o ato de comer em excesso, mas também o de comer fora de hora, ou quando procuramos muito requinte, e isso também é válido para as bebidas. Beber demais e dar vexame é também um ato de gula. Em resumo, a gula representa a falta de autocontrole e a busca incessante por prazer, sem consideração para as consequências de seus atos. Viver sem esse pecado é sim apreciar a boa comida e bebida, mas mantendo um estilo de vida equilibrado e saudável. E já vamos para a avareza, que é o apego excessivo ao órgão mais sensível do corpo humano, o bolso. E ela aparece em suas duas formas opostas. A da mesquinhez, que é aquele que tem muito, mas que vive como se não tivesse nada. E o consumismo, que é o de gastar bem mais daquilo que tem, comprando coisas de que não precisa, apenas pelo prazer gerado pelo ato de comprar. A avareza nos cega para a generosidade e a empatia, levando-nos a tratar as pessoas como meios para um fim. Você pode sim valorizar o dinheiro e seus bens, mas nunca pode deixar de lado ajudar os outros e melhorar a comunidade à sua volta. Agora, a preguiça é o estado passivo que nos torna fracos e cansados. É a moleza física, mental ou até espiritual. É a falta de vontade de agir ou se esforçar, levando à procrastinação e à negligência de responsabilidades. Não cometer esse vício não é ser produtivo 24 horas por dia, mas sim reconhecer a importância do descanso e do lazer, em um equilíbrio saudável com as nossas responsabilidades. Já a ira é um descontrole de uma das maiores forças existentes, que é a raiva. Se usarmos a raiva para construirmos, seremos obstinados. Se a usarmos para a destruição, estaremos usando a ira, nos tornando violentos e rancorosos, criando um ciclo de negatividade e conflito. É normal sentir raiva, mas para fazer o bom uso dela é necessário se expressar de maneira construtiva, buscando resolver os conflitos e não criar mais deles. Agora, de todos os sete pecados, a inveja é o vício mais vergonhoso, já que é o único pecado capital intrinsecamente negativo. É o desgosto pela felicidade alheia, ou a alegria pela tristeza alheia. Ao se invejar alguém, automaticamente mostramos que as qualidades das outras pessoas estão acima das nossas. Esse pecado nos impede de sermos felizes com o que possuímos e de valorizar nossas próprias conquistas. Quem é invejoso tem um sentimento de inferioridade bem forte dentro do peito. É lógico que você pode se sentir inspirado pelas conquistas dos outros, mas deve usar essa inspiração para melhorar a si mesmo, sem ressentimentos. E por fim, a soberba, que é dar valor excessivo a si mesmo, e que por várias vezes é confundida com suas irmãs vaidade e orgulho.
A soberba é o pecado mais comum e é a base de todos os outros vícios. Todos eles se apoiam na ideia de se achar ou querer ser superior aos outros, nos levando a menosprezar e desrespeitar aqueles ao nosso redor. Ao contrário da inveja, o soberbo quer se mostrar, ele quer se sentir invejado. Não cometer esse pecado é conseguir reconhecer suas habilidades e realização, mas mantendo uma atitude humilde e apreciando as contribuições dos outros. Os sete pecados capitais servem como um espelho para refletirmos sobre nossas próprias fraquezas e áreas de crescimento. Reconhecer esses pecados em nossas vidas não é um sinal de falha, mas sim uma oportunidade para o autoconhecimento e a melhoria pessoal. Quer que eu faça um vídeo detalhado sobre cada um deles? Escreva aqui nos comentários. Um grande abraço e seja uma pessoa melhor!